iniciou-se aqui um cefador para os pomos, de verão, que está muito bem frequentado também de javalis e veados. É um cefador aqui num vale em que tem mato de um lado e mato de outro. É uma zona com muito pinheiro manso e bastante arvoredo também e sobreiros. Portanto, os pomos aqui são residentes, também já estão aqui alguns pomos engraçados, mas ainda é cedo, ainda só estamos em final de maio, princípios de junho, portanto, aqui vamos aproveitar enquanto os porcos vão frequentar aqui este vale, derivado já à comida que estamos aqui a colocar. Portanto, vamos aguardar para ver o evoluir aqui deste cefador. Tudo aponta para ser um cefador em condições.